E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, tô muito de boa mesmo. Por quê? Mano, pra começo de conversa, olha onde que a gente tá. Estamos aqui na Mansão Breckman, nos Estados Unidos. Essa viagem tá sendo muito legal mesmo. E é final de semana aqui, e eu preciso fazer algumas compras. Eu falei pra vocês no vídeo anterior que eu ia montar o meu kit de motovlog aqui nos Estados Unidos, porque os meus equipamentos que eu uso lá no Brasil estão um pouco ultrapassados e a gente precisa melhorar a qualidade do negócio. E pra isso eu preciso sair daqui e ir até as compras. É, infelizmente a gente vai ter que gastar um dinheiro pra montar o nosso kit motovlog. Eu tô aqui na mansão, a galera tá estudando, não tem praticamente ninguém em casa. Nosso amigo Educoff foi estudar. Nosso amigo Portuga foi estudar. Nosso amigo Afren também foi estudar. Acabou ficando eu e meu amigo Rabicó aqui na mansão. O Edu, o Portuga e o Afren, eles estudam no final de semana, na sexta e no sábado. Por isso que eu acabei chegando de viagem e eles quase nem apareceram nos vídeos ainda. A galera tá estudando e eles estudam em período integral, tá ligado? Então, mano, tá eu e o Rabicó aqui sozinho na mansão. Ih, nós vai fazer uma festa aqui, hein, mano? Que tal? Já pensou? E aí, tudo bem? E aí, Six? Eu acho que eu vou, cara. Tô pensando bem, tô muito tempo aqui dentro. Eu vou aproveitar pra sair. Tá travado dentro de casa aí? Eu tô, cara. Eu tô lá dentro do quarto, eu fico num loop, entendeu? Então. Vou pra cama, vou pro PC. Edito o vídeo, vou pra cama, vou pro PC, vou pra cama, PC. Eu quero sair um pouco. Eu chamei o Six pra ir lá com a gente. Ele falou que ia gravar. Mas eu acho que o Six poderia muito bem pegar e gravar um vlog, né? Ele tá com a câmera ali na mão. Ó, essa câmera aí, ó, usa pra gravar um vlog. Vamos fazer um vlog. Vamos no Outlet, vamos fazer tudo hoje. Hoje eu vou montar meu kit motovlog, mas eu vou dar uma passadinha no Outlet também. Então, se você quiser comprar alguma roupa, alguma coisa, é a hora. Fechou. Vou me arrumar, então. Então, vai lá. Quantos minutos você dá pra me arrumar? Ah, eu não dou nada pra você, Six. Então, já volto. Eu não dou minuto pra ninguém, meu filho. Agora, só vamos lá chamar o Rabicó, porque o Rabicó é enrolado. Rabicó é enrolado. Mas, nosso amigo Rabicó é parceiro demais. Ele tá com nós em todas. Ô, Rabicó! Rabicó! Vocês estão ouvindo, né? O moleque é doido, filho. O moleque é doido. Esse aqui é o meu quarto. Ó que louco. Tem uma BMW aqui no meu quarto, ó. BMW dourada. Sabe quem pintou essa BMW? Eu. Você? Famoso pintor da Breckman. Mano, Six resolveu ir com nós também. Six vai com a gente? Six vai com a gente. Vamos dar uma passadinha no Outlet. E depois... Lembra que eu falei que ia montar o kit motovlog? Sim. Então, vou montar o kit motovlog, né? Vou pegar o seu emprestado, hein? Hã? Vou pegar o seu emprestado, empresta, que agora eu virei motovlog não. Também. É, então eu preciso gravar um motovlog com a sua moto, só que sem meu kit não vai dar certo. Deixei tudo no Brasil. É, você me falou que você veio de última hora, né? É, então. Então vamos lá? Bora. Partiu. Bom, então vai eu, o Rabicó e o Six lá no Outlet. E depois a gente vai na loja de eletrônicos, na Best Buy, pra tentar montar o meu kit motovlog. Vamos fazer algumas compras aqui. Ih, galera, eu tô pensando aqui o seguinte. O que, que você tá pensando? Mano, vamos com a sua caminhonete? Claro. Sabe por quê? Sua caminhonete tem sufilme, a Maserati não tem sufilme. E tá um sol lá fora. Tá friozinho lá fora, é, né? Então, tá delicinha. E a caminhonete do Rabicó tem sufilme, fica de boa, tá ligado? Vamos de caminhonete? Vambora. Então vamos. Você já andou no tanque? Hã? Você já andou na minha caminhonete? É o tanque. Não é caminhonete não, é o tanque. Vamos de tanque. É o tanque? É o tanque. Ainda não andei. Não andou? É hoje, hoje que você vai andar. Vamos lá então, só tem que esperar o Six. Vamos apressar ele agora. Vamos. Cadê esse cara? Aqui dentro ainda tá de boa, tá bem fresquinho aqui dentro da mansão. Mas lá fora, mano, tá um calor, sério, tá tipo mais de 30 graus aqui nos Estados Unidos. Tá muito quente. Olha o céu, que coisa linda, azulzinho. Mano, tá muito calor. Tá pronto, Cico? Tô pronto. Tá pronto? Tô pronto. Nós vai de tanque. Trator? Trator. Eu ia falar trator. Vou mudar o nome, trator é um nome legal também. Vou botar é o tanque. O Rabicó falou que a caminhonete dele chama tanque. Tanque. É o tanque de quê? Tanque de guerra. Ah, porque de gasolina que lá também é, hein? Gasta uma grana. Nossa, mano. Sabe quanto custa pra encher o tanque dele aqui? $100. Vamos lá ver se seu carro deve ser 30, o Mustang era 30, a caminhonete é $100. Então vamos. Cadê a caminhonete? Pega lá pra ali. Fora. É esse aqui o tanque? Caramba! Olha o tamanho da caminhonete, mano. Tá pega! Bruta. É a bruta. É a bruta. Eu tinha visto ela, mas não andei ainda não. Ó, tem até 100 aqui, ó, no negócio, ó. A caminhonete dele tem 100 na porta. Tem tudo, tem tudo. Já viu a caçamba? Bota o tamanho da caçamba. Quer ir aí atrás? Mano, essa caçamba do bagulho é bruta, hein, velho? Ó, eu arranquei o escape, tá? Sério? Vou dar uma acelerada pra você. Dá uma acelerada, vamos lá ver. Tem um barulhinho.
Forte, hein, mano? Mas, quer saber? Vamos lá? Nossa, o bagulho é grande, hein, mano? Ela é alta. Caramba, olha o espaço que tem aqui atrás. Dá pra fazer um acampamento aqui, né? Tá pego, olha ali o espação, velho. Sabe o que dá pra fazer? Uhum. Se um dia um rabicó ficar sem dia, ele pode morar dentro do carro. Não, dá pra dormir aqui dentro numa boa, mano. Olha o tamanho desse banco, velho. Olha o tamanho do banco, mano. Ali atrás ele faz a cozinha, coloca uma privadinha. Não, aquela que você pode colocar na grama, sabe? Uhum. Dá pra ele fazer igual aquelas pessoas que vivem dentro de trailer, sabe? Vai ficar viajando nos Estados Unidos inteiro, mano, dentro da caminhonete. Deixa eu só perguntar coisa pro rabicó. Depois da viagem pra Miami, rabicó, você teria coragem de morar dentro de um trailer? Não, nunca. Nunca morarei, nunca tive vontade, nunca vou ter vontade depois daquela viagem, nunca mais. É porque o Six não viajou no motorhome, senão ele ia entender do que nós tava falando. Se um dia te chamarem pra viajar de motorhome, reze bastante. Pode aceitar, talvez vai ser legal. É, mas... é porque eu gosto de viajar, cara. Então cria coragem. É ruim? Ah, não é ruim, né, rabicó? Não, pô, legal. É legal, é legal. Vai lá, Six. Ah, depende do motorhome que vocês estão falando também, né? Porque tem uns que é top. Não, o que nós viajamos era top, era né? Era top, o motorhome. Só que foi uma aventura meio sinistra. Bom, vamos fazer o seguinte, então. Vamos sair aqui da mansão e vamos começar a fazer as coisas que eu falei pra vocês no começo do vídeo. Vamos ver se vai dar tempo, porque agora já é umas 4 horas da tarde e aqui em Orlando anoitece lá pelas 6:30. Então a gente tem que correr contra o tempo. Bom, chegamos aqui no Outlet. Galera, tá difícil pra arrumar uma vaga aqui, que a gente tava procurando uma vaga aqui, já tinha uma meia hora que tava com o carro andando. Olha onde o pessoal tá deixando os carros, na grama, tá ligado? E falando nisso, olha esse carro aqui, mano. Que carro é esse aqui, tio? É um Dodge Challenger. Dodge Charger, não sei, eu tô confundindo as coisas aqui. A gente tava rodeando e não encontrava uma vaga. Tá muito lotado. Como é final de semana, muita gente tá vindo fazer compra aqui. Então o estacionamento aqui do negócio tá bufando. Tem gente pra todo lado, ó, na calçada. Aqui tem uma vaga, ó. Já vem uma pessoa e estaciona logo aqui. Tô pistola, mano. Vou começar a deixar a caminhonete em outro lugar. Os caras tão zoando a caminhonete, não sabe, não fala. Eu pergunto, não, não sei de nada. O que aconteceu? É, vem aqui, deixa eu te mostrar, melhor te mostrar. Arranharam minha caminhonete aqui. Nossa. Olha só, isso aqui foi de tirando alguma coisa da caçamba. Tá bom. E olha a roda aqui na frente. Você tá chorando, rabicó? Hã? Porque quem pagou a caminhonete fui eu. Quem zoaram essa caminhonete? O carro é meu. Eu acho que é Flash Jeep. Aí, espirrar todo mundo quer, mas tirar que é bom nada. Aí eu tenho que ficar aqui me ferrando pra tirar essa porcaria. Foi dos caras lá que zoou sua caminhonete? Não, mano, não tava assim. É, eu não sei o que andou acontecendo, porque eu nem moro aqui. Então, cada um com seus problemas. Meu amigo, toma mais cuidado, né? Tá ligado? É uma caminhonete, você tem que cuidar dela. Não pode deixar assim em qualquer lugar, de qualquer jeito. Tem muita em qualquer lugar, não posso deixar em casa. Tem que arrumar outro lugar pra deixar ela. Perigoso em casa. Eu acho que alguém andou trolando o rabicó e ele tá bravo, tá ligado? Mas vamos fazer o seguinte, vamos comprar as roupas que eu tô precisando e depois a gente vai na loja de eletrônicos pra montar o kit motovlog. A gente tem que ir rápido porque perdemos muito tempo tentando estacionar. Sério, mais de meia hora tentando estacionar. Não tô brincando. E as compras? Pô, comprei aqui um iPhone 7. Saí com uma câmera, microfone já funcionando. E uma carteira. Sério, você não tá ligado. 200 conto achei, mano. Tá R$200 isso aí. É 200 conto, você mano. Você não vai conseguir gastar esse dinheiro aqui? Tô com esse dinheiro desde quando eu cheguei. E as compras, rabicó? Desistimos, mano. Tá maluco. A gente veio aqui mesmo pro milkshake, parceiro. Nós já fui aqui no milkshake. Docinho de leite, Häagen-Dazs. Meu Deus do céu, velho. Mano. Nós foi comprar ali, mas tá uma fila em todas as lojas, até uma fila no milkshake. Só que eu acho que a fila do milkshake é uma fila tolerável, é uma fila que dá pra esperar, né? E a gente tem que correr contra o tempo, porque senão a loja de eletrônico vai fechar e o negócio mais importante desse vídeo não vai dar certo, que é montar o kit de motovlog. Então, vamos pegar um milkshake aqui, vamos correr pra loja de eletrônico e vamos ter que deixar as compras pra outro dia. Já já chega a nossa vez, vai demorar, mas vai chegar. Igual falei pra vocês, tipo, tava muito lotado lá, não deu pra comprar nada lá. Então eu optei por correr aqui pra essa loja, que é a Best Buy, porque eu preciso montar o kit motovlog e eu preciso montar urgente. Porque senão eu não vou conseguir gravar meus vídeos motovlog aqui nos Estados Unidos. Eu gravei com a Z1000 do Bull, só que eu usei a câmera dele e eu preciso ter a minha, né?
A GoPro até tem, só que agora tá um problema para achar um microfone, tá ligado? Como aquela ali é uma GoPro Hero 7, o microfone não é o mesmo da Hero 4. Então tem que encontrar o microfone certo pra ela, senão não vai funcionar. Mano, não tamo com muita sorte. Tá filmando aqui, ó? Ficou pra amarrar seu cardaço? É porque eu tô segurando a câmera, tô pesquisando o preço. Meu Deus. Ah, mano, agora lascou. Não tamo com sorte, o que eu faço? Não tem um microfone lapela, que é o microfone da GoPro. Mas tem a GoPro. Tem os acessórios da GoPro. Então, eu tenho que levar só a GoPro e comprar o microfone pela internet. E os acessórios da GoPro. O que você acha, Six, que eu devo fazer? Ah, boa ideia, cara. Porque eu tava olhando aqui agora, tá o mesmo preço você pedir pela internet ou comprar aqui. Então já compra aqui pra você aprender a usar. Comprar a câmera, né? E o microfone vem pela internet, né? Pela internet. A gente já vai futucando na câmera já. Bota ela pra funcionar, já gravaram os bagulhos. Me falaram que o estabilizador dela é um dos melhores que existe até hoje. Né? Eu vou fazer isso. Como eu não consegui achar o microfone aqui, eu vou comprar a GoPro e vou comprar o suporte que vai no capacete dela. E aí eu compro o microfone pela internet, mas o kit motovlog já vai estar praticamente pronto. Porque eu tenho meu capacete que eu comprei ontem, eu tenho o adaptador de microfone, porque aquela GoPro precisa de um adaptador de microfone. E agora vai faltar só o microfone, mas já vai dar pra gente estar usando. Vai ter que ser uma dessa. 400 doleta. Ai, ai, ai. Encontrei aqui também um kit, ó, de acessório pra GoPro. E pelo que eu vi, tá um preço bem legal, tá ligado? Ele vem umas coisinhas aqui que dá pra gente usar, ó. Vem um suporte pro corpo, um tripé, um monopode ali. Vem uma boia também pra usar na piscina. Acho que eu vou levar junto com a GoPro, mano. Comprei o kit. E agora a gente só precisa finalizar aqui comprando algumas coisas no mercado. Porque nosso amigo aqui tá com uma loucura na cabeça. Ele falou que vai passar a noite na cama elástica. Vou passar. E ele falou que tem que comprar algumas coisas ali. Então vamos comprar ali os negócios no mercado. O que, que você vai comprar? Suprimento pra batalha, cara. Água, um salgadinho, umas frutas, umas coisas aí, só pra encher a barriga. Só quero ver. Você vai passar a noite com ele ali também? Não, vou passar a noite dentro da minha caminhonete. A gente vai dormir do lado de fora junto. Quem? Eu e o Six. Ah, tá. Entendeu? A gente visita um ao outro pra não ficar chato. Tá estranho. Mas vamos fazer o seguinte, vamos entrar aqui no Walmart, que eu também já quero comprar um refrigerante também, alguma coisa pra mim. E a gente vai voltar lá pra mansão e eu vou começar a montar o meu kit de motovlog. Vamos ver se eu encontro algum microfone lá na casa que eu possa estar usando, só pra gente pelo menos testar a câmera em cima da moto. Sabe se o Edu tem algum microfone lá? Tem, um monte. Acho que deve ter, né? Alguma lapela. Lapela eu não sei. Lapela ele tem um. Então, vamos Mas ver. Mas eu acho difícil ele emprestar, hein? Vamos ver. Aí, mano, olha o jeito que o anda. Aí, ó. Mano, eu dei uma pausadinha no vlog, porque o Six tava gravando um negócio pra ele ali. E agora eu quero saber uma coisa. Cadê o carrinho? Sei lá, mano. Cadê o carrinho, Six? Vem. Não sei, mano. Acho que a gente foi roubado. Roubaram o carrinho, mano. Ah, esse cara pegou nosso carrinho, mano. Esse carrinho dele tá meio vazio. Vamos quebrar ele na porrada? Olha o tamanho do cara. Pegou meu carrinho, hein, vacilão. O cara é brasileiro ali no canto, ele olhou pra trás. Aí, ó. Aí! Pega o carrinho antes que alguém rouba de novo. Foi ele que botou aí, foi o Mike. Ele tava procurando o brinquedo pro Jack. Tá de saca. Foi você mesmo que deixou o carrinho aqui. Mano, vocês... Não fui eu, mano. Vai. Vai matar a véia, louco. Nós vai ser expulso desse Walmart, mano. Tô tipo... Falou, Six. Tamo junto. Vai se ver por aí, hein? Mano, o negócio é que eu preciso aqui do refrigerante, tá ligado? Vocês sabem do jeito que é. É foda. E eu acho que eu vou levar um refri isso aqui, ó. Vai precisar de latinha. Mano, ele é muito pesado. Olha ali atrás. Bom, comprei um refrigerante pra me tomar lá. Vocês sabem o jeito que é, né? Gordo é foda. E agora chegou o momento de eu montar aqui meu kit de motovlog. Muita gente pede pra me mostrar o jeito que eu coloco a câmera no capacete. Então eu vou mostrar as coisinhas aqui que eu comprei e o jeito que eu faço pra deixar a minha câmera no capacete top. Vou começar mostrando aqui o que eu trouxe. Ó, o que eu trouxe aqui. Eu trouxe essa GoPro, né? A GoPro Hero 7 é a última que lançou. Não tem outra mais nova que ela. Eu trouxe aqui também um kit de acessório para GoPro, né? Caso a gente precisar para fazer uma coisa ou outra. E esses dois cartões de memória. Esse aqui eu comprei. E esse daqui eles mandaram para mim na faixa. Mandaram de brinde por causa da câmera. Eu acho que foi só isso. Ficou tão caro e foi só isso. Meu Deus!
Bom, vamos abrir aqui. Tem que abrir aqui a paradinha. Puxa aqui esse negócio. Puxou, tá ligado? Puxou aqui, abre aqui. Aqui. E a câmera vai sair aqui. Isso. Aqui, prontinho. Então vamos abrir aqui a caixinha, vamos ver o que, que veio com ela. Veio aqui uma bateria. A bateria é igual a da minha Hero 5, né? É bom que dá pra me usar as baterias. Veio aqui um cabo USB. Dois suporte. Um desses suportes aqui vai ser o que eu vou usar no capacete. No caso, eu acho que vai ser esse, porque vocês podem ver que ele é um pouco mais curvadinho, então ele é mais certo pro capacete. E o mais importante que veio aqui também, que é a GoPro. Ela vem encaixadinha aqui assim, você aperta aqui e solta, tá ligado? Essa tampinha aqui só serve para colocar a GoPro na caixa, não serve para mais nada. Bizarro, né? Esse é o capacete que eu mostrei para vocês, né? Meu novo capacete que eu comprei aí. E para mim colocar a câmera no capacete, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso encaixar essa paradinha aqui, ó, tá ligado? Eu preciso encaixar essa paradinha aqui. Pelo visto, vai dar certo, tá ligado? Porque tem um espaço aqui, ó, bem legal, que vai dar um encaixe. Mas eu acho que eu preciso fazer alguma gambi. Não sei, eu acho que talvez nem vai precisar de gambi, hein, mano? Vamos testar aqui, ó. Vou pegar isso aqui, vamos tirar essa colinha. Tem uma colinha aqui 3M, que é bem forte, tá ligado? É uma colinha que, tipo, depois que colou, não sai mais. Tipo, é bem difícil tirar. Foi. Tirei. E agora chegou o momento da gente fixar ela aqui. E, galera, tem que fixar muito retinho, senão fica ruim, tá ligado? Aí, ó. Desse jeito, galera. Ela vai dar uma bambeada ali, mas não solta, tá ligado? Não solta de jeito nenhum isso aqui, ó. Já fixou, ó. O capacete pode pendurar aqui, que não sai. E depois a gente chega aqui, ó, com a GoPro, mas nesse suportezinho que veio aqui, não vai dar certo. Por que não vai dar certo? Porque ele não tem a curva, tá ligado? Tem que ter uma curva. Isso aqui tem que encaixar aqui, né? Encaixar aqui. E a GoPro vai vir aqui na frente. Ela tem que ficar reta. Por isso que eu comprei aquele kit. Vamos abrir o kit pra gente pegar e arrumar. Nossa, mano. Veio um monte de coisa, velho. Isso. O kit veio o suporte exato que eu preciso. Esse é o suporte ideal pra usar no capacete e motovlog. E outro negocinho aqui, ó. Isso aqui é pra filmar, tipo, na piscina. Isso aqui é pra você colocar a GoPro em algum lugar fixo. Vê aqui também uma capinha de proteção, olha que legal, da hora. Aqui veio um suporte para colocar no carro, ó. Esse bagulhozinho aqui, ó, ele fixa no vidro e não solta por nada. Esse aqui é o suporte de corpo, né, ó, tipo um negócio que abraça aqui e fica certinho. Isso daqui, eu não sei para que que serve, mas deve ter alguma utilidade. Isso aqui é um suportezinho para você filmar de assim, né, vamos guardar aqui, ó. Pego esse parafusinho, essa paradinha aqui, pego o capacete, coloco essa parada aqui, tá ligado? Aqui, ó. Coloca aqui, isso. E depois a gente pega a GoPro e coloca ela aqui. Colocando a GoPro aqui, o negócio vai ficar certinho. Aí é só vir aqui e parafusar o negócio. Parafusa, parafusa, parafusa e aperta. Mano. Só falta o microfone, tá ligado? Eu não encontrei o microfone lá, mas o kit motovlog tá pronto. Olha essa câmera nesse capacete. Sério, ficou muito louco, né, mano? Olha aí o jeito que ficou nosso capacete. Até ornou, né, a GoPro preta com a viseira preta. Ladies and gentlemen! Bom, agora só resta a gente pegar e gravar os motovlogs aqui nos Estados Unidos com o nosso novo kit. Mano, eu tô muito feliz porque, tipo, ficou muito legal o capacete, ficou muito bonito. E eu tenho certeza que essa GoPro aí vai entregar uma qualidade pra vocês surreal. Atualmente eu gravo em uma qualidade de 1080 por 60 frames por segundo. Pra gravar os motovlogs tem que ser 60 frames por segundo. E a minha GoPro só vai até 1080. Aquela ali a gente vai conseguir gravar em 4K e 60 frames por segundo. Mano, a qualidade dos motovlogs vai ficar surreal, tá ligado? Vai ficar coisa de outro mundo. Sério, tô muito feliz com isso. Bom, eu vou fazendo o seguinte, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like. Muita gente queria ver o jeito que eu monto minha câmera no capacete e é daquele jeito ali que eu mostrei pra vocês. Então espero ter ajudado bastante gente aí, ó, que quer começar a filmar de moto também. Quem quiser, mano, só assistir esse vídeo que vocês vão entender certinho o jeito que faz. Bom, eu vou fazendo o seguinte, eu vou encerrando
encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, já sabe, carimba o dedo no like, que é muito importante, vai estar me ajudando grandão. Lembrando, pra você que não tem essa camiseta aqui ou a blusa do canal, vai no meu site, que tá aparecendo aqui, ó, no primeiro link da descrição. Corre lá, garante a sua, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando super rápido, beleza? Bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!